my body. Boa noite. Obrigada. Obrigada. Boa noite. Palmas para a Milene do Estelebatico. Obrigada.
Luís Santos no saxofone e Paulo Fragoso no trombone. Palmas para eles, que eles merecem. Thank you.
Our goal is to put together a study based on literary sources, archaeology, anthropology, geography, history, demography, phonology, psychology, philosophy, anthropology, obrigado a todos por terem vindo. Terceiro aniversário de Banguru, não podíamos mesmo estar melhor. Entre amigos e família, amigos aí, amigos aqui. Os Hipnótica seguem-se, são uns deles.
singing girls and fingers, do me loving till your eyes now hear me sing, sing to me, sing to me, let me fool you. As the newborn child, I'm riddled as the tide. Should I stand amid the breakers, or should I lie with death my bride now? Hear me sing, swim to me, swim to me, let me fold you. É um prazer estar convosco. Muito obrigado. Um grande abraço aos Banguru. O nosso próximo álbum sai em fevereiro e esta foi a nossa singela homenagem ao João Pico e à sua tribo. Muito obrigado. Boa noite. Foi uma total surpresa. Eles não disseram absolutamente nada do que é que iam tocar. Completamente uma surpresa. Hipnótica. Nesta noite os convidados vão estar sempre a rolar. E agora temos aqui mais um. Vasco Duarte, Room 74.
show her the taste of sound. Dreaming about your body, dreaming about the way I do.
Dreaming around the way, dreaming about, dreaming around. Goodbye, the way I do. Pula. Vasquinho. Aninhos.
Temos mais um convidado. Desta vez é também uma representação dos Peace Revolution. É o Tito. Histérico, mano. Isto nunca para, se bem que às vezes parece. Agora, já de seguida, mano, vem mais uns amigos nossos. Bandex, mano.
Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Não. Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Não. Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que não faz tão mal, mas que... Nem podíamos ir às cigarritas, aos charutos, não é? Aos cachimbos que dizem que... Não, Acho que
Thank you.
Nós agora vamos cantar uma música dos Telepathic com a Milene. Espero que gostem. Se vir alguém, se você vai atrás, se você gosta, eu minto. Eu gosto, se você mente, eu sinto. Se o seu sonho tem graça, também é o meu sonho. Eu gosto, se você mente, eu sinto. Se o seu sonho tem graça, se você não percebe. Eu gosto. Thank you.
diretamente do Brasil. Obrigada. Yeah.
Vocês estão bem sentados? Bom, não é? Estar aí sentadinho. Podia levantar-se, não? Não dá espaço? Não, não. É proibido, tal, o senhor polícia. Não pode, então desculpa, eu não sabia. Desconhecia. Thank you.
Início a mais uma jornada. Pá, isto tem de ser apresentado assim. Room 74! Ha!
noite, meu people. Como é que está o people aí? Tudo cool? Oh yeah! É com muito prazer que estamos aqui. Tocámos, como vocês sabem, o Another 80s. Agora vamos tocar uma música do Room 74 que se chama Time to See. Aprecie aí, ok? Yeah! Come on, my funky people! Do it! People.
Well, everybody talks about the way I move my hands, and everybody comments the way I like to dress. Cause everyone is waiting for someone to lead the way. Baby, that don't work if you wanna be someone one day. To have some personality is something really hard, but all you have to do is listen to your heart. Don't worry in the beginning if it sounds like you're dead. Listen very carefully. Let it out for good. That keeps ticking in your mind. It don't matter if you push them, you can hear them from afar. They're always pointing you as the next new big star. Everywhere the story ends, I know it from the start. Nothing lasts forever, you're not a piece of art. But you can walk the world beneath you, and you should leave your own mark. Just do it really carefully. What I want with me and you.
E o Sugar Head, já devem ter ouvido falar dela, de certeza absoluta. Obrigado por terem vindo. Queremos agradecer aos Banguru por nos convidarem para o seu terceiro aniversário
Eles ainda são novinhos, nós também. Mas isto com o tempo, ficaremos velhos. Obrigado por terem vindo e por estarem sentados o tempo todo. E quem se quiser levantar pode se levantar, porque isto é uma pidum teatro e vocês estão aí, parecem uns atadinhos. Próximo tema chama-se Like When I Was 17. Dress for tonight and take me out with you. We will dance until we get confused. Don't take this too much deep. Make me laugh and take a drink. Forget about your man. Levantem-se, amigos, levantem-se. Olá, boa noite! Ponham-se em pé! Obrigado, fã número 1. Wake up at 6 o'clock. Every day I go to work. Sometimes I take the bus.